caminhoneiros aqui não vão abrir para nada aqui. Enquanto não resolverem a situação, os caminhões ficarão atravessados aqui no Cujupe. É a população aqui, tá cansado do descaso. O estado do Maranhão tem um dos péssimos serviços de transporte ferroviário. Vias quilométricas. O caos instalado no transporte ferroviário não é só para algumas pessoas, é para todos que fazem o uso do ferro. Vejam só o absurdo. Ficou um descaso porque depois de 3 horas, são 7 horas da noite, rapaz. E se não der para ir no de 7, aí você tem que esperar até 3 horas da manhã. É, fica todo tempo esperando, aqui o sistema é esperar e ter paciência. Tinha que ter ferro suficiente. Tem que fazer com que os ferros façam várias viagens. É um desrespeito à população da Baixada Maranhense. Total descaso. E onde está o PROCON neste momento? Onde está o Ministério Público neste momento? É inadmissível que a população da Baixada Maranhense seja prejudicada nesse momento. As reclamações são as mais diversas possíveis. A partir do momento que o governo do estado fez uma intervenção estatal em uma das companhias e faz essa travessia, era para melhorar o serviço, mas pelo contrário, o serviço fez foi piorar.